passar a base pra ele agora. Mano, oh, bate o teio mais forte no chão. Tu bateu o teio, tu arrasta. Os quatro dedos, parafusos ali, né? Chutando o cantinho assim, ó. Encaixa e já era, mano. Sai com um abraço. Pula, o pulo, né? Importante. Bateu o teio, arrasta. Aí pega, mano. O mais importante também. Ó, tá vendo aqui, ó. Quatro parafusos. Arrasta aqui no canto aqui, ó. Ó, o tênis, aí vai marcar, sabe? Tu marca com o tênis ali. Bateu o teio, arrastou o flip no canto e encaixou. Pra prender, arrasta mais na ponta. Aqui, ó. Bater aquele óleozinho com o pop, arrastar, encaixar certinho, ó. Fiftzão, vamos lá. Vou mandar a bordinha aqui na caixa. A vela toda, né? Ah, tá sem vela, mano. Tá sem vela? Ô, mano, tem uma velinha aí pra emprestar. Tem essa aqui, mano. Ó, joga aí. Tem pouquinho mais da. Ah, tá sempre sem vela isso aqui, cara. Sempre sem vela, né? Uhum. Agora vai, mano. Agora acerta. Agora vai, meu, bota a fé. Vai, bota fé, vai lá. Acabou a vela. Vai lá. Ai, mano, faltou só mais um pouquinho de vela, mano. Bah, foi a vela toda, mano. Conte mais uma velinha aí, mano. Tem aí. Essa aqui. Essa daí que joga aí. Essa aqui é caixa, mano. Caixa. Agora já era, mano. Não tem. Nossa!
Não. Se não acertar agora, não acerta mais. Água tem vela? Tem. Nossa. Ô, valeu, mano. Tá correndo demais agora. Ah. Ô, mano, tem vela demais, mano. Passei muita vela, mano. Ô, tem alguma coisa pra me tirar um pouco da vela? Isso aqui, ó. Ô, joga aí. Ah, mano, tem que tirar essa vela. Tá, tem vela demais, mano. Tem, né? Nossa, tá louco. Não vai demandar nada. É que essa vela não é de skate, né, mano? Se fosse vela de skate, já tinha acertado. É. Valeu, mano. Valeu. Agora vai. Agora vai. Tem que comprar outra vela, mano. Essa vela não é de skate. Já tirou vela demais? Eu acho que é a vela que não é de skate. Só pode. Vou tentar outro dia, eu trago vela mesmo. De skate. Esse foi o vídeo de hoje. Arrebenta o like aqui embaixo, mano. É muito importante bater o like aqui embaixo. Martelo o like. Chega e dá-lhe de estouro no like. Meta de 1000 likes e rumo a 50 mil inscritos aqui no canal. Mano, se você ainda não é inscrito, clique no botãozinho aqui vermelho, inscreva-se, ative o sininho. E não esqueça, rapaziada. Like. Arrebenta o like. Eu quero mandar um salve aqui pro pessoal que ajudou nesse vídeo, mano. Que deu as ideias. O primeiro salve vai para Zack Crapper. O segundo vai para Milk Shake Mafioso. O terceiro vai para Dazai. O quarto vai para Daniel Almeida. O quinto vai para Naruto Dorgado. O sexto vai para Joslin. Salve, Joslin. Esse foi o salve aí do pessoal que ajudou a produzir esse vídeo, rapaziada. Se você tem uma mania, ou se o seu amigo tem uma mania, compartilha com ele. Manda pra ele, mano. Ou comenta aqui embaixo, mano, a mania que você tem, que a gente vai estar trazendo parte 2 desse vídeo assim que bater 1000 likes, rapaz. Então arrebenta, não perdoa, mano. O like é de graça, se inscrever é de graça. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Marotejo!